apoio aquele policial que se estudou lá, que está com o prefeito, que está com o carro na boina, o policial do Honda que se matou. Foi preso por causa de 5 dias, parece. Passou 5 dias ouvindo preso e o carro que estava com a boina. E era um policial honesto, ele foi só um rapaz.